Quando se age com o coração, 3 segundos são suficientes para melhorar a vida de alguém. Pouco mais que um piscar de olhos. A Fundação AGEAS dedica todos os segundos aos outros. 148 mil horas. Está na hora de ajudar. Mais de 500 instituições. Está na hora de partilhar. Mais de 4 mil ações de voluntariado. Está na hora de agir. O tempo continua a contar. O nosso, o deles e os seus 3 segundos começam agora. Fundação AGEAS. A agir com o coração desde 1998.